Olá, amado irmão e irmã de todo o Brasil. Você que está em casa acompanhando a TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai. Na meditação de hoje, Santo Afonso nos faz lançar um olhar para o paralítico apresentado no Evangelho de Mateus e descobrirmos onde está a causa das tribulações. A figura do paralítico é um sinal. Indica a dimensão da exclusão. O paralítico da cena é o caso extremo de exclusão. Os outros doentes podiam entrar por si mesmo na piscina. O paralítico, porém, só tem esperança de cura se outros o ajudarem a movimentar-se. Mas não existe outros para ele. Ele é marginalizado pela sociedade, pela religião, pelos vizinhos e pela família. Neste contexto de exclusão e de morte, o centro do Evangelho é a boa nova que o filho vem comunicar, sua vida de união com o Pai. O desenvolvimento completo do discurso se faz em torno do sentido da ação de Jesus no sábado, criação e salvação. Fato que leva à compreensão completa da identidade de Jesus e de sua missão, como doador de vida para a humanidade toda. Contemplemos juntos a copiosa redenção. Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Aí trouxeram um paralítico deitado numa cama. Jesus, vendo a sua fé, disse ao paralítico: Tem ânimo, meu filho, os teus pecados te são perdoados. Refletindo o texto bíblico de hoje, Santo Afonso nos diz que a causa de todas as tribulações e especialmente das enfermidades corporais, são os pecados. Aquele que peca virá a cair nas mãos do médico. Esta verdade nos é revelada com bastante clareza no fato do Evangelho de hoje. Um paralítico pediu a Jesus a saúde, e Jesus, antes de curar corporalmente, curou-lhe a alma, dizendo: Filho, tem confiança, os teus pecados estão perdoados. Por que é que Jesus procedeu assim? Responde São Tomás: Porque o Senhor, como um bom médico, quis primeiro arrancar a causa da enfermidade, que eram os pecados, e depois tirar a própria enfermidade, que era efeito deles. É este também o motivo porque o Senhor, depois de curar aquele outro enfermo na piscina de Betsaida, o qual estivera doente por 38 anos, o exortou a não pecar mais, a fim de que não acontecesse coisa pior. Escuta, pois, meu irmão, o belo conselho que te dá o Espírito Santo, para quando tu também estiveres oprimido pelas tribulações. Filho, em tua enfermidade, e o mesmo se diga de qualquer tribulação, faze a oração ao Senhor, e Ele te curará. Aparta-te do pecado, endireita as tuas ações, purifica o teu coração de todo delito, e depois dá lugar ao médico. Os escribas diziam que só Deus podia perdoar os pecados. E Jesus, antes mesmo de os perdoar, revela os segredos dos corações, demonstrando assim que também ele possuía esse poder reservado a Deus. Porque está escrito: Só vós, Senhor, conheceis os segredos humanos. E o homem vê o rosto, mas Deus vê o coração. Jesus revela, portanto, a sua divindade e a sua igualdade com o Pai, mostrando aos escribas o que lhes ia no fundo do coração, e divulgando-lhes os pensamentos que ele não ousaria dizer em público, com medo da multidão. E fala-o com total doçura. O paralítico podia ter manifestado a sua incredulidade em Cristo, dizendo-lhe:
muito bem, tu viestes curar outras doenças e sarar outro mal, o pecado. Que prova tenho eu dos meus pecados estarem perdoados? Mas não é nada disso que acontece. Ele confia-se àquele que tem o poder de curar. Cristo diz aos escribas, que é mais fácil dizer, os teus pecados estão perdoados, ou dizer, levanta-te e anda. Dito de outra maneira, que vos parece que é mais fácil? Restabelecer um corpo paralisado ou perdoar os pecados da alma? Evidentemente que é curar o corpo, uma vez que o perdão dos pecados vai além disso, dado que a alma é superior ao corpo. Mas por que uma destas obras é visível e a outra não? Levarei a cabo, precisamente, a que é visível e menor, para assim comprovar a invisível e maior. E neste momento, pelas suas obras, Jesus dá testemunho de ser aquele que tira o pecado do mundo. A narração evangélica mostra-nos também um belo exemplo de caridade digno de ser imitado. O paralítico deitado no seu leito não se apresentou por si mesmo ao Senhor, mas foi apresentado por outros com bastante incômodo. Porque, segundo observa São Marcos, como não pudesse entrar pela porta na casa onde estava Jesus, descobriram parte do teto e, fazendo uma abertura, arriaram o leito em que o paralítico estava até perto de Jesus. E o Redentor sentiu-se impelido a curá-lo, não tanto pela compaixão para com o enfermo, como pela fé dos que tinham trazido, vendo-lhe a fé. Eis o que nós também devemos fazer. Empreguemos todos os meios para reconduzir a Jesus as almas enfermas dos pecadores, a fim de que sejam curadas. E se não estiver ao nosso alcance fazer nada, devemos-lhes ao menos bom exemplo e roguemos por eles. Desta maneira, praticaremos um belo ato de caridade, não somente para com o próximo, como também para conosco. Porquanto, na expressão de Santo Agostinho, neste mundo o Senhor castiga muitas vezes os bons com os maus, porque se descuidam de impedir e de corrigir os pecados dos outros. Ó meu Jesus, saúde dos enfermos, conforto dos que sofrem. Tende piedade de mim. Renovai, suplico-vos, os prodígios que outrora fizestes a favor de Israel. E pela vossa onipotência, livrai-me de todas as enfermidades, de todas as tribulações que, com justiça, me afligem em castigo das ofensas que vos tenho feito. Se vós, porém, ó meu Senhor, dispondes de outras formas, eu vo-las ofereço como sacrifício, em união e agradecimento daquele que por mim fizeste sobre a cruz, para desconto dos meus pecados e para a conversão dos pecadores. Dignai-vos de as aceitar e, como recompensa, infundi em meu coração a virtude da paciência. E conduzi-o sempre pela ação da vossa misericórdia, porque sem vós, a vós não podemos agradar. Doce coração de Maria, sede minha salvação. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado irmão, querida irmã, que bom ter a sua companhia neste dia, juntos no programa Redenção. Amanhã espero por você para mais um encontro de reflexão, meditação e oração. Com Santo Afonso, meditaremos no dia de amanhã sobre a eterna salvação. Até mais, com as bênçãos do Pai Eterno.